Boa tarde. Dada a fome avançada de todos, a fala com o professor Guilherme avançou, vai ser bem rápida. Inicialmente, parabenizar o professor Guilherme, toda a organização do evento. Acho que é esse tipo de conversa, né, de troca de conhecimentos que está acontecendo aqui é o que a gente nós estamos precisando muito. Eu assumi recentemente o cargo de coordenador de Ciência, Tecnologia e Inovação da UFG, né, o equipamento, o nosso NIT aqui na pró-reitoria, que se iniciou nesse início de 2014. Os NITs, em geral, nas universidades brasileiras, no nosso caso nada diferente, focaram, no meu entender, muito na questão da propriedade, da proteção, e menos nos aspectos efetivamente de transferência de tecnologia e inovação, propriamente dito, que é algo que a gente quer trabalhar mais nesse novo momento, né? E aí o que eu escutei nessa manhã, foi as falas, é muito do que a gente está precisando fazer na universidade. Se a gente pega a questão da inovação, dois aspectos são centrais, né? Mudar para conseguir que ela exista, né? Primeiro, o nosso trabalho na universidade, como professor pesquisador, eu vejo muito a gente focado, fechado em certas caixinhas disciplinares. E vocês falaram muito aqui dos aspectos como transdisciplinar, conexão, transcultural, interação, interação, conectividade. Acho que é tudo que a gente precisa, né, fazer acontecer para que, de fato, a inovação ocorra. E outro aspecto é que a inovação a gente faz com, né, faz com outras pessoas, com outras organizações, e fora da universidade. Eu acho que esse é outro aspecto que a gente precisa trabalhar, e todo o nosso sistema cultural, político, regulamentar hoje, depõe contra isso. Na verdade, a gente tem uma série de dificuldades para que os professores façam com os outros, façam com as empresas, façam com as organizações, façam com a sociedade. Vocês mostraram uma série de exemplos de como isso acontece, e nós precisamos trabalhar no nosso NIT, aqui é só um problema de outras instituições também, facilitar esses processos para que transferência de tecnologia e inovação de fato ocorra de forma mais tranquila, fácil, agradável, engajada, né, que colabore mais para a sociedade como um todo. Então, mais uma vez, obrigado pelo convite em nome da Pró-Reitoria de Pesquisa e Inovação, professor Florindo. Agradeço, parabenizo todos pelo evento, não só pelo evento em si, mas pelo trabalho que tem lá e outras ações que estão sendo coordenadas, executadas pelo grupo. Obrigado.